você tá ajudando, você tá sendo um servente aí, né? Eu tô assim, eu não torço pra time porque eu não acompanho. Mas eu tenho uma simpatia com o esporte Recife. Adela, thank you so much for the follow. Matheus, obrigada pelas rosinhas. Não tô chorando não, rapaz. Oi, Nathanael, tudo bem? No, I'm not going back home. No, I'm traveling for another city. Pretty city, pretty. Bom, depois dessa eu topo. Cruzeirense, gente, eu não acompanho futebol, não. Eu sei ideia de futebol. Carlos, obrigada por me seguir. Seja bem-vindo, tudo bem? No, no, I'm not going back to my parents, no. I still at my home and I'm just gonna travel for another city, like, not my parents. Mas ainda assim, eu tenho uma simpatia pelo esporte. Eu gosto do esporte, eu já fui assistir futebol, essas coisas. Já pensou em ser modelo? Matheus, sim, é, eu já trabalhei muito como modelo, hoje em dia eu não trabalho muito. I know what that means. What that means, Sean? Feliz Natal. José Adair, boa noite, tudo bem? Oi, Lucas! Você é palmeirense, fala aí, muito bem. F1, obrigada, muito obrigada. Tudo bem com você? Ai, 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 ai. To see a boy? Oh, do you know I have a boyfriend, right? I'm going to travel with my boyfriend and his friends. Colorado. Oi, Lari, tudo bem? Como você está? Yeah, that's it. I'm not going to see him, but we are going to travel together with a couple friends. Matheus, obrigada pelas curtidas. Ai, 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 how long is Jen's butt so bad, man? It's been, oh my gosh, almost 4 months? 4 months. Rina! Fala, Henrique, obrigada pelas curtidas. Não, Robson, nenhum dos dois. Não sou muito, não pratico muito esporte, não. O que eu vou é de vez em quando pra academia, mas não sou muito os esportes. Oi, Misael. You girl, thank you, Sean. Oh, Sean, you're funny. Oh, yes, he's nice, for sure. If he was not, I was not with him, right? He's a good guy. Hello, Misael. Faz o que na academia? Uai, treino. Better be, yes. Better be. If he starts to be so nice, you're gonna break up. Matheus, obrigada pelas curtidas. Paulo Henrique, obrigada. Eita, gota. Não jogo, Robson. Tô fazendo nada, né, Robson? Obrigada, Paulo Henrique, pelas curtidas. Muito obrigada. Gente, o que é que vocês fizeram de bom hoje, hein? Essa sexta. Scal, boa noite. Boa noite, Sandro. Tá gostando da dança? Pensa numa dança boa. Ah, você treina 3 vezes por semana?
Eu geralmente é isso também, Matheus. 3, 4, quase nunca consigo treinar 5 dias assim. Ou mais que isso. Oi, Elivel, tu! Just making sure you're a nice lady and deserve some. Oh, thank you so much, huh? Thank you for worry, but he's good. Tá bem, Sandra, e você? Trabalhou o dia inteiro. Cansativo, né, Matheus? Você trabalha final de semana? Boa noite, Admilson do Belém do Pará. Obrigada por me seguir, Admilson. Sim, Misael. Meu dia foi muito bom demais, meu dia hoje. Foi, Paulo? Coisa boa, graças a Deus. Oi, Hugo. Meu também foi bom, gente. Eu tenho aula o dia inteiro. Assim, eu tenho aula integral, é manhã e tarde. Só que hoje de manhã... eu não tive aula hoje, excepcionalmente. Aí eu fiquei fazendo as coisas em casa. E aí à tarde eu fui pra aula. E agora à noite eu fui pro aniversário. Não, Robson, é porque é muito corrido, sabe? Minha rotina é muito corrida mesmo, por conta da faculdade e tudo mais. Então às vezes eu não consigo ter tempo pra ir. Aí eu termino não indo, sabe? Eu vou quando dá mesmo. E aí, Danilo, tira aí, sai daí, Danilo. Oxe, loucura, oxe, rapaz. Ok, thank you so much, Sean. You too, have fun, ok? Have a nice weekend. Enjoy and take care. Tchau, Misael. Hi, Christian, how are you? Foi legal. A menina parecia contigo. Não dá nem pra ver a menina na foto, Daniel. Para com isso. Eu faço enfermagem, Robson. 22? What 22? Oi, Fernando! Sandro, gente, estamos chegando em 10k, vamos curtir a live, galera, a gente consegue. Obrigada, Sandro, pelas curtidas, muito